A turma do Ceará aqui, ó. Todos aquilo ali também, né? Ó, mais um aqui. Beleza. Como é o seu nome? Meu nome é Carlos, nosso paraibano. Ah, paraibano? Ah, da Paraíba. E esse? Do Ceará. Ceará. Como é o seu nome? O Zé, contigo Zé. Zé. E esse? Ah, o Francisco ia ter meu nome. Eu ia ter seu nome. Eu sou do Ceará. Ceará também. Que... Olha aí, da praia lá. Ah, é? Praia boa, né? Praia boa. Muito bom. E o seu nome, como é? Baiano Albuquerque. Ó, esse é o famoso aí, ó. Aí, mais outro. Parazão, meu, Itaituba. Aí, ó, mais um. Esse aqui, eu pensei que era um daqui, ó. Parece baixou. Deixa eu esticar ele que não tá aparecendo. Aí, olha ele aí. Beleza. E você? Paraíba. Paraíba? Paraíba. Veio fazer o quê? Pra cá trabalhar? Trabalhar. Ah, rapaz. Ai, que bom. Tá bom. Aqui é os amigos jogando bola aqui, ó. Se divertindo da tardinha, depois de um dia de trabalho, né? Então, fica assim. Pro YouTube, ali tem mais gente. Olha aqui em Itapura, olha como a turma se diverte, vem trabalhar e aqui tem campo de futebol, tem campo esse futebol salão, né? Olha que árvore linda aqui também, olha o tamanho da árvore, ó. Muito grande, né? Aqui tem um lugar para as crianças ficar também, ó. Então não deixe de se inscrever no canal Natal Calado no YouTube, compartilhe, pegue e dá um gostei, dá um comentário, aí eu vou ficar muito feliz com isso. Tá bom? Você não paga nada, nem eu, mas nós ajudamos o hospital de Barretos, né? Porque aí quando der mil inscritos, aí então dá para monetizar os vídeos. Muito bom. Quem não é inscrito aí, aproveita, já se inscreve para pegar, não perder nenhum vídeo novo do canal. Natal Calado, para ajudar o Hospital de Barretos. Bom, precisamos de 1000 inscritos aí. Aproveita e compartilhe o vídeo. Não deixa de assistir e de compartilhar. O canal precisa ganhar força para ajudar o Hospital de Barretos.